Fala, motocas, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje nós vamos continuar a nossa viagem aqui pela estrada que dá acesso ao município do Cantar. E no vídeo anterior vocês viram que a gente estava chegando na serra por nome do Pampinha, né? E a gente tinha proposto um desafio de subir nessa serra. Será se rolou? Acompanha aí. Galera, eu tô achando que essa serra mais na frente aí, ou uma depois dela, é a Serra do Pampinha. Então, vou ficar atento aqui. Dá uma olhada aqui. É, galera, eu acho que essa daqui é a famosa Serra do Pampinha, né, cara? Mas acho que não tá podendo entrar. Deixa eu dar uma olhada. É essa aqui mesmo. É essa aqui mesmo, ó. Serra do Pampinha. Que a galera sobe ali. É, senhores, infelizmente estava tudo fechado aí na Serra do Pampinha, a gente não conseguiu subir. Uma pena, né? Porque eu queria muito fazer esse trecho aí. Achei bem interessante, mas tudo bem. A estrada também estava um tapete muito boa, mas aí, como vocês sabem, a gente sempre tenta colocar algo novo, né? Mais à frente a gente foi conhecer uma cachoeira e rendeu. É uma das coisas que eu acho legal aqui nesse estado. Você vem de uma vegetação típica de cerrado, né, lavrado, e de repente você bate com vegetação como essa, né? Uma mata mais densa, né? É bem interessante essas mudanças aqui. Eu acho que a gente vai ver bastante isso nessa estrada. Uma estrada que a gente vai entrar numa região de mata bem forte. Então, pô, é muito bacana essa variação de vegetação, né? Esses dias, o pessoal tava me perguntando no grupo do Facebook o que que tem de bom em Roraima, né? Eu falei que o Roraima é um lugar, cara, primeiro que ele é o estado mais ao norte do Brasil. Então isso já é uma peculiaridade que por si só já o torna algo interessante de se fazê-lo, né? Depois, como ele é um estado mais ao norte, ele tem algumas peculiaridades em relação à vegetação. E quais são? Aqui, cara, a gente tem vários tipos de vegetação. Você vem da savana, como eu falei, que é a região mais central. E aí você tem região de mata muito forte, muito densa, floresta amazônica, principalmente na região sul. E mais ao norte, você tem a cadeia de montanhas ali que é conhecida como Planalto das Guianas, né? Corta todo o norte aí de Roraima, toda a fronteira ali com a Venezuela, com a Guiana Inglesa. Então, assim, vai variar muito esses tipos de terreno, vai variar muito os tipos de vegetações que você encontra aqui. Então é muito legal. E olha que paisagem, cara. Ali a gente tem a Serra Grande, tá? É um ponto turístico aqui da região. Tem várias cachoeiras aqui nessa região aqui da Serra Grande. Então, pô, bem legal, né? Ó. Então, é bem interessante pra gente rodar. E eu não sei o que aconteceu aí, o carro parou, né? O colega parou ali, mas olha que visual, que visão, cara. É de cair o queixo, mano. Show de bola. Para quem quer essa diversidade de terrenos, de vegetações,
porra, aqui é prato cheio, cara. É um estado que eu diria que Roraima é um daqueles locais que você tem que visitar ao menos uma vez na vida. Eu acho bem interessante, é peculiar. E eu não estou falando ainda nem da riqueza cultural que aqui tem, né? Dos traços indígenas, uma população indígena muito grande. Então as comunidades indígenas trazendo uma riqueza cultural. Mas olha que show, que pancada de visão aqui que a gente tem, olha. É para se apaixonar mesmo. Passando aqui perto da Serra Grande 1, e aí a gente viu aqui a cachoeira do Zé de Nana, né? Tá aí mostrando pra vocês, ó. E aqui eu falei com o Anderson, que é o responsável aqui, e a gente vai dar uma olhada, vou mostrar pra vocês aqui rapidamente, né? Pra vocês terem uma ideia de ponto pra visitar, é mais próximo do que a Véu de Noiva, né? Talvez seja interessante também. Bom, pessoal, a entrada da cachoeira, ela fica mais ou menos uns 500 metros antes de chegar na Serra Grande 1. E quando você entra, você tem aproximadamente aí uns 1.800 metros de uma trilha bem legal, cortada por alguns igarapés aí, e é muito tranquilo para fazer de moto, claro. Tem um pouquinho de dificuldade ali em alguns pontos. Mas o que eu achei legal, e vocês vão ver mais para frente eu falando, é que essa trilha vai ser uma ótima opção para quem gosta de fazer aquelas caminhadas dentro da mata. Então acompanha aí alguns momentos aí da entrada nessa trilha. Nós continuamos de moto. Cachoeiro no pé da Serra Grande. Um pouquinho liso, a descida. Olha aí, galera. Tem um garapézinho aqui, vamos ver se o Fernando vai encarar aqui. Eu gosto de ver o Fernando rodando, cara. Aqui, ó. É fundo? Passar, pô. Aqui, ó. Sai na marca aí, ó, que eu passei. Direto aqui, ó, pra entrar aqui. Pode ir. Rapaz, esse regaço todo. Opa. Tranquilaço. Boa, né?
Vai, vai. Pode ir. Tá um trator aí, acabando com a trilha, bicho.